Hast du ja schon eine Sorge? Ja? Wir können ja nicht mehr. Ja, ich hab's jetzt alles. Ja, das ist so. Ai, o joguinho que eles vão fazer agora. Aqui pra entrar e tirar o sapatinho. Damas e homens. Mulheres e homens. Aqui estão as mulheres. E ali dos homens. Tem massagem, quiropatia, um monte de coisa. O ginásio é enorme. Aqui. Estamos chegando aqui. Tirando o sapatinho. Todo lugar aqui é assim. Peraí, gente, deixa eu tirar o meu. Vamos pôr um sapatinho aqui, né? Aqui. Vamos lá. Vambora. Sem sapato. Só os sapatos apropriados. Gente, olha o tamanho desse menininho. Deve ser o pai dele. Mas joga bem o bichinho aí. Que da hora. Oh!
Gay! Film that? There it is.
papo.